lá. Neste programa, as crianças explicam emoções. Para mim, a alegria é quando eu estou a brincar com o meu cão. A alegria é quando a minha mãe faz-me as minhas vontades e dá-me beijinhos. Alegria. Alegria. É gostar de brincar com os outros. Ciclo de conferências de gerontologia social com o tema Direito a Ser Idoso. A crise é um tema atual, mas envelhecer em tempo de crise, eu suponho que é mais do que atual. É uma constatação do nosso dia-a-dia. Relativamente à resposta específica dos mais idosos, há muitas coisas que nós temos de fazer. Coloque o luso-brasileiro sobre as problemáticas da educação na sociedade contemporânea. Muito das comunicações aqui hoje tocaram, de alguma maneira, diferentes aspectos que têm que ser revistos, ou que deveriam, ou que poderiam ser revistos no domínio da educação em geral e do ensino em particular. Sexto Encontro de Comunicação Organizacional da ESEC. Sentimos que este evento, de alguma forma, é uma marca que nós temos. É o nosso evento que se realiza, independentemente dos alunos que estão neste momento a frequentar o curso. Envelhecer em tempos de crise, respostas sociais, tema do 2º Congresso Internacional de Gerontologia Social. Nós temos é que, sobretudo, alterar as nossas próprias mentalidades. De não considerar que um idoso é uma coisa que foi, mas não, o idoso é aquilo que é. Faça-nos companhia, quarta-feira à noite, na RTP2.